Papa Tango, Mike, Uniforme Golf. Filma com o celular deitado. Isso é com melhor qualidade. É, com o celular deitado. De avião grande só esse. Só esse. Só.
Tônio Davi Brito, no YouTube. Ah, Tônio Davi Brito, né? Isso. É, de aviões. Vai, faz a pose. Vai, vai, vai. Faz a pose. Olha pra cá, ó.